Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o jornalista Marcelo Paranhos e é com muita alegria que eu recebo vocês aqui para mais um episódio do nosso Realidade Capixaba Podcast. Aqui comigo, à minha frente, o advogado Alexandre Rossoni, ao lado do Rossoni, a professora Sônia Dalcomune, e aqui ao meu lado, nos últimos episódios, nós tínhamos o professor André Almeida, que está em Londres. Depois nós vamos descobrir onde que ele está. Está aqui com a gente hoje, fazendo uma participação, enriquecendo o debate, me ajudando a ser um pouco mais ponderado, é o advogado Ricardo Rios, que vai participar com a gente aqui do debate, que nós vamos analisar hoje. Hoje o clima vai ficar quente, porque nós vamos observar os números, nós vamos analisar como foi a votação para presidente, como foi a votação para o governo do estado. E, se der tempo, se o Rossoni deixar o programa fluir dentro de um roteiro, de uma ordem, nós vamos analisar um pouquinho Senado, deputado Ricardo, você está federal chegando e agora, a liberdade deputado constitucional já é estadual. violentada. Você viu? Ele já começa desse Já jeito, né? tendo, já perdemos aqui, eu acabei de limar os deputados estaduais porque ele já interrompeu. Para provocar, mas eu achei o vídeo muito interessante, porque eu comento depois do vídeo. Eu vou pedir, está no ponto aí, a gente pode passar o vídeo? Vamos assistir esse vídeo, um pronunciamento que aconteceu na Assembleia Legislativa. Vou botar aí para vocês. Temos um outro problema, deputado Torino, que é o uso da máquina pública para eleger apaniguados. Se a gente olhar os 10 deputados federais que foram eleitos ou reeleitos aqui no Espírito Santo, a gente vai concluir que uma grande maioria foi eleito com a força da máquina, prefeituras, e aqui com destaque para a prefeitura de Cariacica e a prefeitura de Vila Velha, né? Mas também com o uso da máquina do governo do estado. E aí você encontra ali também alguns eleitos dentro desse polo radical de esquerda e de direita. Quer dizer, não sobra espaço, então, para o equilíbrio e para aqueles que disputam dentro de uma forma republicana, coadunado com os interesses da sociedade e disposto a fazer um debate efetivo sobre aquilo que interessa efetivamente à população, o Estado, a nação. Além disso, assim, o uso, né, do dinheiro para compras de apoio para todos os lados, de lideranças políticas, de lideranças comunitárias, de lideranças religiosas, é outra questão também. Então, assim, uma parcela considerável do nosso eleitor ainda, ela não se atenta a isso, né? Então, por exemplo, quando uma prefeitura coloca lá todos os seus comissionados e a prefeitura quase para de funcionar em prol de um determinado candidato, será que esse candidato merece realmente ser eleito? Né? E quando a gente vai para dentro dessa questão do radicalismo, a gente não está cegando em relação àquilo que realmente é importante que se discuta e de se analisar o currículo efetivamente de cada candidato? Hoje nós temos assim, a internet talvez seja uma das maiores invenções da humanidade. Ela nos trouxe uma infinidade de benefícios. E como toda grande invenção humana, junto a ela vem também aquilo que é negativo. Está aí as questões hoje relacionadas a fake news, né, e outras coisas nesse tipo. Mas também hoje ficou muito fácil, através da internet, você criar personagens, né? Então a pessoa cria um personagem e aquilo é vendido como real. E aí a população, uma parcela dos nossos eleitores também, acabam ainda votando com a emoção, né? Ah, eu acho fulano tão simpático, olha lá, fulano, né? Fulano é tão simples, é tão humilde, olha lá, fulano anda de bicicleta, fulano ajuda a varrer a rua, fulano capina o jardim e não sei mais o quê. Quando o que tem que ser analisado são outros aspectos. Ele começa com uma análise até interessante. Você pode concordar, pode discordar, mas estava fazendo uma análise interessante. No final, ele entregou o verdadeiro objetivo dele. Ele queria criticar o ex-prefeito de Colatina, o Serginho. Você vê no final da fala dele, quando ele critica assim,
Ah, o político andar de bicicleta, cortar grama, comer marmita e outras coisas, a construção de um personagem. E quando ele fala sobre políticos que se elegem com discurso de ódio, o deputado Sérgio Magés se reelegeu porque durante 4 anos ele discursou o ódio em cima do Paulo Artung, governador do estado. Ele agora fazer esse discurso aí cheio de mágoa, cheio de ressalvas, tentando ponderar. Na verdade, o deputado Sérgio Magés está com um recalque dor de cotovelo porque não conseguiu se eleger. Deputado, é melhor fazer uma autocrítica sobre a sua postura na Assembleia, porque a população não é mais boba. Você tem que entender, deputado, que a população vota em quem ela quer. O processo é democrático. Concordo, sim, utilização da máquina, utilização de prefeituras. Nessa parte eu concordei e está vindo bem no comentário. Mas eu fiz questão de trazer essa análise inicial sua aqui, deputado, porque você começa ponderando esquerda, direita, tentando fazer uma análise racional e no final entregou que é verdade. Você está com recalque porque o Serginho foi eleito com um caminhão de votos. Não votei no Serginho, nunca conversei com ele, não sou amigo dele. Ah, ele construiu um personagem? Se ele fugir do personagem no dia a dia, a população descobre e publica e compartilha. Ele agora vai estar sob os holofotes do estado na Assembleia Legislativa. Vamos dar um mínimo de tempo, 6 meses, para a gente descobrir se o deputado Serginho é o que finge ser ou se ele é aquilo mesmo. Agora, deputado, para de recalque, para de procurar desculpa no erro dos outros. O senhor reclama de discurso de ódio, mas o senhor odiou o governador Paulo Artung por 4 anos e depois ficou jogando seu ódio em cima do governador Renato Casagrande. Então, não é uma questão de discurso ou posicionamento. É simplesmente uma mágoa, um recalque eleitoral, porque não conseguiu se eleger. Eu fiz questão de trazer porque esse é o clima que a gente percebe nas ruas, percebe nos debates. E aí, Alexandre Rossoni, eu vou passar para você, mas Alexandre Rossoni, esse é o clima nacional. Parece assim, o Ciro é um caso à parte, nós vamos falar dele. O Ciro foi engolido num processo, num primeiro momento. Se afundou no processo político, né? O Ciro foi engolido no primeiro momento, querendo fazer um discurso de terceira via. Agora nós descobrimos que não tinha terceira via. Com certeza. Tinha uma via um pouquinho floreada. Exatamente. Qual é o discurso nacional hoje? Como é que nós vamos... Antes de falar do discurso nacional, eu acho interessante. Espera aí, Rossoni. Deixa eu só introduzir. Como que nós vamos definir racionalmente o melhor projeto se o discurso de ponta a ponta está de ódio, de fla-flu, de o meu é melhor e eu não vejo meus defeitos? Quem consegue ver os defeitos do próprio candidato hoje? Olha só, primeiro tem que se analisar essa assertiva do deputado que fez anteriormente. E é diferente, né, o Rios? Vê-lo falar em racionalidade. Inclusive liguei para um amigo, Marcelo, que estava na campanha, Sônia, quando me deparei na rua com um banner desse candidato, aliás, desse deputado, com pessoas que não tinham nada a ver com o que estava mostrado anteriormente. Falei, mas como é que pode? Está errado? Fizeram material junto? Falei, não, o que nós fizemos, fizemos uma federação e fizemos esse grupo aqui. É difícil você falar em racionalidade no processo político quando você vê esse tipo de discurso. Porque o que o Marcelo falou, quer dizer, nós somos escravos do nosso comportamento e dos nossos atos. Então não dá agora, porque se perdeu um processo eletivo, um processo que as eleições foram democráticas, o povo votou, houve sufrágio, e aí agora deixar de olhar para o próprio umbigo e ver que os acordos que foram feitos não deram certo e tentar sentar o pau para todo mundo. Marcelo, agora me causa mais estranheza ainda é pensar o seguinte, ele é deputado. Se ele está falando que isso aconteceu em prefeitura... Tá ali, ó. Denuncia. Denuncia. Dá nome, né? Aonde tá o plenário que assim faz é local de fiscalização. Fala de bicicleta, mas diz não dá nome, né? Não, olha só. Você tá imputando um crime a outra, não é isso? É. Perdendo tempo. Então, o que que acontece? Não, mas você tem que pensar na sociedade. Se ele é deputado, vem ali e fala que aconteceu isso em tal lugar, denuncia isso. Teve voto, teve máquina pública, ele tem obrigação de denunciar. Você me dá uma parte. Ele é deputado, sim, ele é deputado, ele tem que denunciar. Não pode ter que parar com essa história de liberdade a qualquer preço. Eu não estou falando que as pessoas não têm liberdade de manifestação, não.
Mas esse joguinho de jogar para o outro, de falar e acontecer, tem que dar nome. O processo político de renovação passa por isso. Tem que dar nome. Da mesma forma que o processo tradicional aconteceu, e hoje se mostrou tudo uma grande mentira. O Ciro se afundou no processo político. Quero ver a Marina ser candidata lá. Candidato para São Paulo. E o extremismo que você falou, tá certo, Boulos, sou o cara mais votado em São Paulo. Então você quer ver, você vê uma desconexão de racionalidade. Você vê que as coisas, esse discurso, ele acontece efetivamente. E foi dito aqui desde o começo. Existem duas vertentes. Que é o Bolsonaro e o Lula, não tem outro. A Simone fazendo coisa agora e falando. Na verdade, o processo da Simone foi simplesmente... E quando lá a candidata que a nacional do MDB o fez nesse sentido, de falar que iam para a justiça, aí arrumou uma confusão desgraçada. E agora se fez a juntada, como é com o Lula, efetivamente, que tomou a pegada da Tereza Cristina lá. Perdeu o ambiente político e perdeu as mulheres. Então, na verdade, isso foi uma grande mentira, a população não aguenta mais. O discurso do Ciro, para mim, foi mentiroso o tempo todo, que ele sentou o pau em todo mundo, sentava o pau no... Eu não votei no Lula, mas sejamos coerentes, sejamos verdadeiros, ele sentou o pau no Lula. E agora dizer que é o discurso do partido. Que discurso do partido? Ou vai se brincar de vir andando na rua com garrafa na mão? Então tem que ter racionalidade. Não adianta dizer que agora é diferente, não. Tá tudo aí. Foi uma grande maquiagem dessas pessoas que querem encostar agora no jogo político, todo mundo sabe que é desse jeito, para tentar alguma coisa depois. Sônia. Professora Sônia, eu baguncei, vamos organizar. Eleição presidencial. 2 de outubro de 2022. O dia que vai ficar para a história como o dia em que os dois lados sentiram o amargo da derrota. Os dois lados foram dormir com a boca com gosto de fel. Por que será? Só rapidinho em relação ao Majesc, nosso tempo é muito... Fica à vontade. Muito importante para ficar perdendo com o Majesc, né? Está falando em máquina, mas ele fez campanha colado em Casa Grande. Fez um mandato que só fez criticar a Escola Viva, não apresentou nada alternativo. Apresentou no programa Visita 400 Escolas. Eu fiquei até observando, né? É um PSDBista que sempre teve coração de petista, né? Então, fez campanha junto com o governador e em Santa Maria de Jetibá, que é o município dele, Bolsonaro ganhou. Então, ele está como segue em tiroteio, perdeu. E desculpa, deixo aqui, meus parabéns ao Sérgio Meneghel, que vai fazer, eu não sei. Isso aí. Mas na racionalidade dele, ele foi coerente, fez uma campanha com 60 mil reais, correu por fora, surpreendeu todo mundo, que isso foi mais votado do que todos os deputados federais e a maior parte dos nossos candidatos. Correu por fora de bicicleta ainda, de né? De bicicleta e fez gol. Tá? Então... Só uma coisa, Sônia, desculpa, eu achei... Tá que atrapalhando... Ah, aqui é liberdade de expressão. Não, tá atrapalhando o raciocínio. Você tá, aliás, você tá esfuziando aqui, Jorge. Muito obrigada. Você é sempre elegante. É para falar do terno novo dele. Não, porque a gente senta do lado de cá e do lado de lá. Ricardo, vem, olha, presta atenção com o martelo que eu vou. As duas próximas semanas eu não vou estar aqui. Por quê? Vai a Londres encontrar o professor André. Eu sabia que ele ia voltar. Ele está em Orlando, André. Orlando. Estados Unidos, vai gastar $1. A professora não vai para lá. Por que o amargo do fel da derrota? Para os bolsonaristas, o amargo do fel foi se deparar com uma realidade de uma estrutura carcomida pela corrupção e pelo namoro à falta de, ao cerceamento da liberdade, né? A ter tanto voto em urna. Essa foi a grande decepção e o sabor de derrota dos eleitores de Bolsonaro. Os eleitores de Lula também não comemoraram. Também não comemoraram. Porque eles estavam certos que com toda a parcialidade nas institucionalidades, com o vexame que foi o papel dos institutos de pesquisa e tudo que se verifica aí nas estruturas que o Majesc, usando a fala do Majesc, essas estruturas de uso de máquina e etc., levaram esse tipo de votação. Então, as urnas mostraram o Brasil onde... O Nordeste e o Norte, à exceção de Roraima, onde Bolsonaro teve 70% a 30%, é lógico, eles estão lá vendo os venezuelanos chegando,
perdidos, corridos da ditadura bolivariana da Venezuela. Lá foi 70-30 para Bolsonaro. E no Nordeste, Lula tirou a diferença do resto do país. Foram 13 milhões de votos a mais. Mas, no deixar, Nordeste... Bota o primeiro slide, por favor, que a professora fala. Mas, no Nordeste, os votos de Bolsonaro cresceram 1 milhão e 300 mil de 2018 para cá. Isso é mais do que a maior votação de governador aqui. Então, nós temos que ver que tem uma história no Nordeste que está sendo mudado, né? Bom, então, a segundo turno zerou o jogo. Zerou o jogo, nós já nos deparamos com um monte de mentira. A primeira mentira é das fake news dos institutos de pesquisa. Tipo, mas a sugestão que eu dou é que se vá para as redes sociais e só descredencie e critique. Mas não perde tempo com isso, não. Vai atrás de voto. Vai atrás de voto, porque os dados nacionais são os seguintes. Lula com 48,43%, Bolsonaro 43,22%, e entre abstenção nulos e brancos, tem 37 milhões de votos que não caíram para ninguém, né? Bom, zerou o jogo, todo mundo acordou, o que estava sendo feito aí para vir de surpresa, agora está todo mundo com o pé atrás. Em relação ao Instituto de Pesquisa, o senador Capixaba protocolou um pedido de CPI e o ministro da Justiça abriu um pedido de investigação da Polícia Federal. O senador Marcos Duval. Marcos Duval abriu o pedido de CPI e o... É o Lula te ligando. É, Deus me livre. É o quarto podcast e a segunda vez que o telefone da primeira vez. Gente, importante é assim. Eu tinha desligado. Não me interrompam. Porque isso, não, Sônia, me... gostei de ver. Vamos. Você tem mais 27 segundos, Sônia, para a introdução. Você achou que alguém ganhou, alguém perdeu, Sônia? Todo mundo perdeu. Todo mundo deveria estar. Agora não, teve um ganho fundamental. Né? Nós fizemos aqui a discussão do Senado. O Senado e o Congresso votam diferente. É certo que a renovação do Senado foi só um terço. Mas nesse um terço, a bancada conservadora passou a ter maioria. Antes, Sônia, da gente entrar na questão do Senado, deixa só o... Não terminei. Não, eu sei, mas calma. Deixa o Ricardo Rios também iniciar falando da disputa presidencial e o que, que você achou desse... primeiro turno e resultado, para a gente voltar para o raciocínio da professora Sônia. Sônia, é o tempo, Sônia, não tem jeito, nós temos 60 minutos. Vai, vamos lá, vamos Ficada... lá. Ricardo, peraí. É porque depois nós vamos ter reclamação, são 60 minutos. Se cada um falar 20 minutos de abertura, não tem nenhum programa, okay. Nós temos uma hora só. Infelizmente, o papel ruim é o meu de ser o chato sem cortando problema, a bola. Eu volto. Vamos, Marcelo, cara. Antes da gente se aprofundar aí na questão da eleição para presidente, eu acho que... Outro indisciplinado, você tá vendo? Vocês combinaram os três. Ninguém pode falar. Ninguém pode falar. O cara que é o programa... Vamos tirar o cara do programa. Semana que vem. É isso aí. Isso é coisa de advogado. Fica aí, sem censura. O tempo é curto. Sem censura, cara. Majeski. É até curioso, né? Você ouvir uma fala dessa... O Rossoni colocou muito bem, doutor. Ele tem o dever de denunciar. Pô, você fala em crime, né, Ricardo? Ele fala em crime. Que deputado é esse? Que autoridade é? Estrangedor, né? Não dá pra você ver um crime ou saber de um crime e ficar simplesmente assistindo, né? Então, ele fala do uso da máquina pública. Eu acho que é uma questão muito mais ampla essa questão de uso da máquina pública. Não é só porque o prefeito tal apoiou o candidato tal... que esse uso pode ser um uso simplório, pode ser um uso, né, efetivamente, o uso da máquina mesmo. Então, de que forma que foi esse uso? Ele tem que explicar isso. Porque o fato do prefeito também tirar uma foto ao lado do candidato significa que ele está usando a máquina pública. E às vezes atrapalha, na sua cidade foi assim, né? O prefeito atrapalha também. Então, eu acho que ele tinha que trazer mais dados. Oh, usou a máquina pública dessa forma. Até porque não pode ser banalizado isso, né? Não pode ser generalizado. Por que isso? Porque a lei permite determinadas ações de quem está no cargo e proíbe outras ações. Então, quais foram as ações
desses prefeitos que apoiaram determinados candidatos, que trouxeram essa influência no eleitor através do uso da máquina pública. Tem que mostrar isso. Simplesmente chegar lá, que eu acho que está mais pelo que o Marcelo abriu falando, que é uma mágoa, né? Porque, chororô. Inclusive, a votação dele foi, sim, pelo que esperava, né? Que ele queria ser, eu acho que... É Júnior Baiano chutando para a arquibancada no meu Flamengo. Foi, né? foi irrisória, né? Foi do que esperava. Então, falar do uso da máquina pública é muito relativo nesse ponto. A não ser que ele traga especificamente o que, que aconteceu. Né? Se o prefeito usou o quê? Usou os carros do município? Usou os equipamentos do município? Usou servidor do município? Qual foi o uso da máquina pública? Simplesmente chegar e dizer, ah, porque Vila Velha usou, porque Cariacico, como? Ele tem que trazer isso. Né? Até porque o prefeito, por exemplo, ele não tem horário. Uhum. Ah, ele estava lá no horário de expediente. Qual é o horário de expediente do prefeito? Onde é que está escrito isso? Isso aí. Qual o horário de expediente que ele tem que estar na prefeitura? Ah, ele tem que estar de 7 às 8, tá? E quando ele chega às 5 horas da manhã, quando ele sai às 10 horas da noite? Paga hora extra? Então, assim, ele tem que trazer mais dados, entendeu? Eu acho jogar que... pra galera não cola. Jogar pra mais, galera, né? Não cola mais. Eu acho que tá nesse pra gente superar aí. Ele é chororô, então. É chororô. Por exemplo, a gente voltar pra presidencial. Ele fala da Fânia me mata, hein? Presidente. Vamos falar de presidente. Se pegar o Nicolas Ferreira, que também é um personagem, foi o mais votado. Por que ele não virou um personagem, o Sérgio Majeski, se ele percebeu esse momento da sociedade? Né? Tem diversos personagens. Poderia ter virado um influencer também. Né? Agora, falar que o cara cria um personagem... Claro, todo político tem um personagem. Isso que eu ia falar. Na verdade, você cria um estigma. Você tem um estigma. Vamos falar de presidente? Vamos falar de presidente? Desse jeito. É. Mas aí outro. A Sônia está censurando a nossa fala. Falar que o político é personagem, então o Capitão Assunção está de farda representando. Pô, todo mundo é personagem. Então quer dizer, quem perde, o outro é personagem, né? Vocês combinaram isso? Não. O que, Sônia, personagem? Então vamos discutir. Calma, vamos chegar lá. Tem mas coisa acho que é séria para conversar. A gente colocar, porque essa é uma fala recorrente, às vezes, em quem perde. Ah, foi culpa disso. Não, às vezes ele tem que fazer uma autorreflexão. É isso aí. Será que o mandato dele foi atingir os objetivos daqueles eleitores que votaram nele? Que será que se, ele, eleitores mais se ele não usa carro oficial e anda mais de bicicleta, de repente não tinha mais voto? E outra coisa, há uma discussão da legislação eleitoral, que muda de dois em dois anos, essa legislação eleitoral, onde ele poderia ter participado e apresentado sugestões. Ele poderia vir a público trazer as sugestões que ele apresentou para o aperfeiçoamento da lei eleitoral, como deputado, ou como participante desse debate, que a Câmara Federal promove, o TSE promove esse debate. Quais foram as propostas dele, que ele apresentou? Oficia, no mínimo, os órgãos, se fosse o caso, né? É, quais foram as propostas para ele mudar isso? Porque isso não é novo. Não, e complementando o que ele falou, o que ele fala, inclusive, é questão de competência. É. Na verdade, a legislação, ela muda, vamos pôr lá em cima, mas ele pode, no caráter contributivo, fazer um ofício e mandar. Claro, claro. Não é porque ele é deputado estadual que ele não pode colaborar com o processo. E, por fim, currículo. Cara, exigir que a pessoa vote pelo currículo, aí ele está invertendo... toda sistemática do processo democrático. Não, só vai votar agora quem tem currículo. Para, né, deputado? Aí não, né? Fala, Sônia, o que você pensa? Eu penso votar que eu não currículo. Quero... Sônia não que quer perder tempo com Sérgio Majeski. Eu não quero perder tempo com Sérgio Majeski. É cachorro morto, eu não quero perder. Eu quero isso. Errei hoje e eu tumultuei o início. Hoje eu vou fazer a minha culpa. É combinado. Por favor, isso professora. É combinado. Vamos no que importa. Vamos no que interessa. Então, na verdade, é o seguinte. A grande decepção do eleitor do Bolsonaro é ver a tristeza de uma estrutura, o chamado mecanismo, ter que apelar por uma candidatura com corrupção aberta, comprovada, condenada, que não foi absolvida, exposta por Ciro Gomes, de acordo com Ciro Gomes e Simone Tebet, se for pegar Mara Gabrilli, Mara Gabrilli deixou claro ali, eu não vi nenhum processo em relação a isso, que o Lula recebeu 12 milhões de reais, pagou de propina para não ser arrolado como mandante do prefeito Celso Daniel. O Ciro Gomes e a Simone Tebet falaram que eles eram, e protagonizou, e viu, e foi testemunho ocular, né? O Antônio Palocci deu detalhes da propina, e a pergunta ficam três perguntas. Palocci mentiu? Se mentiu, por que mentiu? Devolveu 100 milhões? Se devolveu, de onde saiu esse dinheiro? Salário de político
não dá para juntar 100 milhões para devolver. Nós criticamos aqui, houve críticas aqui de patrimônio. Então, a grande mentira, além dos institutos de pesquisa e dessa degradação moral que a gente vê no país, a outra grande mentira é dizer que está todo mundo se unindo para defender a democracia, como se Bolsonaro fosse um risco à democracia. Um risco à democracia é essa gangue. Acho que a relação promíscua em cima da corrupção e do namoro aberto com ditaduras que cerceiam a liberdade no mundo inteiro. Então, a grande mentira do segundo turno é: estamos juntos para defender a democracia. Aí a gente pode pegar os apoios que vêm para frente. Apoios a gente discute. Zema vai ser um apoio significativo, porque nós temos 6 milhões. A princípio, é lógico que isso não é estático, tudo muda. Mas o que, que significa Zema? Passa a ser o grande nome do Partido Novo, que é o Amoedo, pelo amor de Deus. Né? E o Zema fez o quê? Ele tem um discurso e prática liberal. Aí alguns foram, mas como é que ele foi eleito e Bolsonaro não tinha voto lá? Coerente, porque o candidato do partido dele era o Felipe Dávila. Então ele nem podia fazer campanha para Bolsonaro. Mas o Zema é um cabo eleitoral mais importante do que o Ciro Gomes, por exemplo? Com certeza. No cenário nacional? Com certeza, porque Zema foi eleito amplamente e não fez campanha para presidente. Né? Pode-se dizer assim. Uma coisa a se considerar: você tem 832 municípios, o discurso dele, na verdade, foi porque aconteceu esse não apoio, porque eles queriam fazer a base, como aconteceu, e ele, no discurso, foi extremamente enfático, corroborando o que a Sônia falou, que jogando todos os prefeitos para falar dessa gestão que aconteceu. Ele é coerente. Então você tem o Cláudio, mas você tem uma questão de sobrevivência se analisar também. Mas ele é coerente. Porque, teoricamente, mas foi o no primeiro turno. Ele é coerente. Ele não pode, com o partido, o presidente tendo partido, fazer, seria deselegante. Mas olha só. Então ele tem tudo ali para fazer. E a sobrevivência dele também, né, Ciro e Simone. Vocês estão muito simpáticos. Não, só a causa não. Porque tem que se pensar o seguinte: questão de sobrevivência daqui a um tempo, quem é centro e direita vai pensar o seguinte: as oportunidades serão Ciro e Zema. Tarcísio e Zema. Ciro, se ele se afundar dentro de Minas Gerais, quando na campanha de presidente daqui a 4 anos, eu vou falar assim: olha só, você quebrou Minas Gerais, você fez, aconteceu. Então, não foi desse jeito também, não. Como o Cláudio, como o Garcia, como o Caiado já falou. Eu queria ver se ele declara apoio a Lula, se vocês vão defender ele do mesmo jeito. Lógico que não, porque seria uma incoerência um liberal apoiar socialismo. Lógico que ele estaria morto em Minas. Mas Lula vem do chão da fábrica, é um trabalhador. São Paulo. Ele é empresário, ele é governador, ele é liberal. Ele é liberal. Tá bom, não é estatista, não é pró-Venezuela. Mas não, eu quero não é chegar no Espírito Santo. Tá. Nós estamos discutindo Minas. Então, São Paulo, ali mostrou o grande derrotado nessa eleição foi João Dória. Pela primeira vez em 30 anos, PSDB está fora da disputa. Dória é mais insignificante que Sérgio Magés. Eu quero chegar no Espírito Santo. Mais significante. Ciro e Simone. O Ciro, no último debate, ele entrou nervoso. Eu tinha acabado de comentar, o Lula falou: você está nervoso, deu uma cacetada nele na primeira, ele ficou sem chão. Ali, para mim, sabe o que ficou? Ficou claro que o partido já tinha abandonado ele. Você acha que foi armado? Ele foi abandonado. Ele ficou sem chão, levou uma paulada na cabeça. Porque talvez ele o partido foi, queria dele, ele foi, um protagonista ele, ou alguém que assumisse alguma coisa para levantar a bola. Não, eles queriam... Eu respeito a opinião de vocês, mas ninguém espera nada disso do Ciro, porque ele é muito louco para alguém achar que controla ele 100%. Ele foi humilhado no Ceará. Ele ficou em terceiro lugar e o arqui-inimigo dele, já de pijama, Tasso Gereissati, está com Lula. Entendeu? Vamos então, chegar no Espírito Santo. Então, Simone, PSDB, então, ó, já migrou. PSDB mostrou já tinha, que ele é mais socialista mesmo do que... Já tinha migrado, já tinha migrado. Então, Ciro Gomes, o que tinha que migrar, já migrou. Simone Tebet, ela absorveu um pouco dos votos ali do Ciro e da Soraya. Da Soraya não, que Soraya foi... Falta o slide anterior, para mim tem como? No debate nós falamos assim, porque ela no debate ela se manteve. Então, uma figura...
Mas no primeiro podcast aqui eu falei que é Simone Tebet pelo comportamento. Ela só faltou dizer ali que tinha votado em Lula. É só pegar ali o podcast. Você falou que já migrou. Mas a Simone teve 4 milhões e 900 mil votos, o Ciro 3 milhões e meio. Isso aí. Não. Ali nós temos 7, 8. Mais de 8 milhões. Nós estamos falando de eleitores do Lula. Não, isso aí. Nós estamos falando de expoentes. Estão dizendo que eles são de esquerda. Não, olha só. Isso aí é eleitor que acreditou na crítica deles. Saudade do professor Greg. Eles já cooptaram o Ricardo. Eles levaram o Ricardo para vocês. Mas é assim que se mostra. Ele ser a terceira via e não conseguiu. Ele não conseguiu ser a terceira via. Na verdade, Simone não era expressão de nada que ele trazia o MDB. Mas ele mesmo assim teve 3 milhões e 500 mil votos. Então me conta aqui uma coisa. Qual foi o partido que está no Brasil há mais tempo mandando mais que o PSDB? Isso aí é o antigo PMDB, que é o MDB. Então ela trouxe o voto do MDB, foi ela que trouxe, não. Foi a legenda que votou nisso. Mas não pode dizer que eles não têm interferência no processo. Não vai ter. Não vai ter. De intelectualidade. A mulher tá brincando de Papai Noel, cara. Você estava o quê? Comendo Mirabel na hora do debate? Que você deixou... Eu ponho diferente. Esse percentual aí foi o percentual que tinha acreditado ainda que ele estava fazendo críticas, denúncias. Então, o pessoal de denúncia... que acreditou nas denúncias dele ao Lula. É, o pessoal que acreditou nas denúncias dele ao Lula. Depois de 10 anos, estou devendo para o Santos. Aí depois de 10 anos, eu teria que discordar da professora Sônia pela segunda vez. A Simone. O podcast foi uma. A Simone. O Ciro e a Simone têm um peso enorme nessa eleição. Não tem mais nenhum dos dois. Eu te digo por quê. Simone é do agronegócio. Tá? Agronegócio. Tomou uma troca da Tereza Cristina. Perdeu o curso. Ela disse que é do agronegócio e vai se juntar com o MST. Ela está sem espaço lá. 5 milhões de pessoas concordaram com ela. Concordaram com ela ou o pessoal que é PMDB que está aí o tempo todo? Não. Vão para onde? Vai para onde o cabide aconteceu. O MDB está dividido. Os governadores já fizeram apoio. Simone e Ciro. O MDB foi liberado e ela teve oportunidade até de ficar neutra para poder tentar sentar o pau no partido. A única justificativa dele seria: não, nós vamos passar por cima de tudo em defesa da democracia, que é falso, é fajuto. A defesa da democracia hoje está com o Bolsonaro. Aí vem o último, FHC, 91 anos, sempre fundou... Eu estou me sentindo uma aula de doutorado da Sônia. Doutor de São Paulo. Aqui foi levantado no último podcast. Você já podcast. Foi para o apartamento dele em Paris, Sônia? Mas eu vou falar dele agora. último podcast aqui foi colocado... Foi colocado o risco, né, o problema do patrimônio de... Não sei se era Manato, né? Ontem ele falou na reunião. Mas se for Manato, é médico. Então, médico ganha dinheiro. Ele veio para o Metropolitano. Olha só, a gente começa, não. Quando interessa, o cara ganha dinheiro. Eu acho que ele está falando das pessoas erradas. Fernando Henrique Cardoso, professor da USP, aposentado aos 40 anos, tá? Sempre foi político. Na família dele, tem um apartamento no endereço, um dos endereços mais caros do mundo, na Champs-Élysées, em Paris. Da onde veio esse dinheiro? Entendeu? Sempre foi comunista. Sempre foi comunista. Tem novidade aí? Não tem novidade nenhum. Então é novamente o Brasil que quer algo sério. E um Brasil que, a troco sabe-se lá do quê, está brincando com a liberdade e aquecendo, chancelando corrupção e coisa muito complicada. Eu tenho uma questão para levantar. Eu não tenho liberdade de imprensa mais depois, não. Tá? Eu queria saber. Você só não fala mais nada. Aí o Bel também. O Bel para tudo que está lá. Na questão dos institutos, se os votos que o Instituto não conseguiu prever que seriam... que foram para o Bolsonaro. Você pagou para o Instituto para eles preverem? Não, eu quero saber o seguinte. Da onde saiu essa diferença de 10% de votos? Olha só. É só para induzir eleitor. É a cadeira do professor André. Onde é que estavam esses 10% de votos? Eu queria que o Instituto... Ele falasse assim, não, porque muita gente...
Peraí, gente. Ô, Rio, você sabe qual o problema? Muita gente mudou na última hora. Tudo não, bem, pode acontecer. Mas 10%... Não, na verdade, nunca representou a verdade. Não, mas 10%... E o problema todo... Coisa, e vamos parar com essa bobeira de fazer CPI. Fez uma CPI, vai apurar, não vai dar nada. Eles, se eles são parlamentares, eles que tipifiquem como crime, claro, efetivamente. Claro, faz específico. Você agora, eu acho que o grande problema da eleição foi o seguinte, a frustração do eleitor do Bolsonaro. Porque as pessoas desconfiaram do numerário. Sabe o que me estranha? Fala assim, não, o voto que foi para Bolsonaro migrou do Ciro e mentira. Mas eles não tinham esse percentual. E o Nordeste não tinha essa representação, não. Tinha esse percentual. O Nordeste não tinha essa representação. Agora você elege a maioria de senador, de deputado federal, de governador, e o voto não vai para o presidente, e todo mundo comenta isso. Não. Eu quero saber da onde. A dúvida. Não é por aí. O grande mal do processo eleitoral é que a dúvida ainda aconteceu na cabeça das pessoas em relação ao resultado. Mas vamos voltar ao Nordeste. Porque não saiu de lugar nenhum. Se você pegar a pesquisa no dia antes, você vai dar um. Mas isso aí sim, gente, isso é fácil. Não, mas o que deu São Paulo não representa assim como eu falei sobre o Majesc, eu sugiro que as pesquisas a gente deixa para a polícia. Vamos deixar. Tá? Não, mas ele olha mas só que a polícia só tem que ter um tipo penal específico para isso. Mas ele faz lá a lei, diz o seguinte, olha só, você enganar os outros com pesquisa, com não sei o quê, que ninguém acredita que o Datafolha mudou o nome, não sei o quê, e aí, tá como crime. A única, única sugestão que eu dou é o seguinte, desconsidere os institutos, porque até prova em contrário, só serviram para tentar induzir o eleitor. E as pessoas votam ainda por causa de pesquisa, ainda falando assim, eu vou votar lá porque ele está na frente, eu não vou perder meu voto. Mas não vamos perder tempo com isso, não. Eu vou trazer um... Sabe, Leandro? Sobre os apoios, sobre os apoios. Eu estou observando o concurso. Você olha todo mundo com esse tom crítico. Eu quero avisar vocês que estão nos assistindo. Você hoje estava na semana que vem, eu vou trazer outros três professores diferentes desses três aqui, porque eu estou sendo massacrado aqui. Cansado, pelo amor de Deus, você fala de outros. Ricardo, está com você. Deixa eu te falar uma coisa. Nove horas de programa hoje vamos ter. Eu quero falar ainda. Muita coisa importante. Aí um repórter fazendo análise dos apoios que já foram declarados, aí ele falou o seguinte. Ricardo, faz uma coisa, conversa olhando só pra mim. Que Sônia tá falando pra caramba. Marcelo tá com esse fundo esquerdista radical comunista dele, ele tá se assim, então conversa nós dois aqui. A caneta vermelha. Olha lá, largaram aqui, ó. Mas agora adoro um whiskyzinho, um bom charuto. Adoro Europa, Estados Unidos. Vai passar as férias, vai pra. Mora numa cobertura maravilhosa ele, mas vamos que vamos. Continua. Nascido, criado em comunidade dentro de Niterói. Para de besteira. Alexandre, você acredita que o repórter ontem falou assim? Porque os apoios de Bolsonaro, dos governadores do Rio, de São Paulo e de Minas, não significa que eles vão transferir os votos que eles tiveram diretamente para Bolsonaro. Ao contrário de Simone, que vai transferir todos, que ela vai conseguir transferir. Eu falei assim, como é que ele chegou a essa conclusão de que os votos da Simone são da Simone e ela vai conseguir transferir? E o voto que os governadores tiveram não eram deles, eles não vão conseguir transferir. Se desmoralizou, Eu não acho nem isso que é acho que é um complô de imprensa. Isso. Eles falam consórcio de imprensa. Eu acho que é o complô de imprensa. Consórcio de imprensa, consórcio para análise de política, de Covid, de dor de barriga, de dor de cabeça. Que ele fala, e saiu aqui agora, o governador que está em 73... Uhum. 70, vocês receberam agora? 72 ou 73, que eu estou sem óculos. Manifestaram apoio em relação à Casa Grande aqui. 73? Prefeito. 73 do quê? Sônia, de novo, é o governador te ligando, hein? A máquina. Vai, Ricardo, continua. Sônia está... Então, você vê como é que as coisas estão sendo manipuladas a ponto de tentar influenciar o eleitor que está ali. Ah, mas isso acontece direto, né, Ricardo? Agora, só que isso está se ficando vergonhoso. A maior emissora de televisão do país, as pessoas têm nojo de assistir. Chamam de lixo, chamam de... Vou passar para o slide. Não, eu quero falar. Continua. Olha só. Vai, continua, Ricardo. Não, estou falando sério. Já foram 40 minutos, só falta 20. Então tá. Vocês estão enrolando com o tema. Nós estamos no foco. Tem 20 minutos. Tem 20 minutos que eu estou dizendo. Vamos falar de Espírito Santo. Vamos. A Sônia rodou 8 estados do Brasil. Você está preocupado com o Instituto de Pesquisa. Ricardo está preocupado em processar Sérgio Majeste. E eu estou tentando falar da disputa de governador. Vamos voltar. Pula esse, por favor, porque eles já me acabaram com tudo aqui. Eu já você quer saber de Manaus ou Casagrande? Vamos lá. Deixa eu começar. Renato Casagrande. Calma, Sônia. Renato Casagrande. 976 mil votos. Vai perder a eleição, os Manato, 800 mil votos.
Guerino, 146 mil. Declarou vota quem, Guerino? Ontem é Manato. Manato. Hoje é o Difas. O Difas, 135 mil votos. Não declarou ainda. Não, você não, não declarou. Ah, mas eu não posso falar o que está acontecendo. Não, você pode dar a sua opinião. Não, ah, você estava comigo ontem. Oficialmente. Você tava comigo. Sim, então pode falar o que você quiser. Ninguém pode falar. Está comendo tempo. Tá comendo é, Aridel, mas o quê? Estava onde? Estou falando sério. Eu estou falando sério com você. O Difas declarou ontem? Não, ainda não. Eu não falei ontem. Não, hoje ele declarou. Calma, acabou o dia. Senhor, agora o senhor deu tempo. Eu posso ler o número, falando sério? Porque você vai dar uma informação errada aqui. Não tô dando informação. Tá, eu tô... Vamos de novo. Então, você tá dando informação. Não, eu tô falando. Você tá dizendo que o Difas declarou e não declarou. Não, falamos nada. Vai acabar o tempo, gente. Sônia, olha só, não tem problema de tempo, Sônia. Calma. Vocês estão muito nervosos. Infelizmente. Olha só. Não, olha só. Vocês têm que entender que não tem uma hora para cada um, não tem jeito. Ou vocês diminuem. É isso que faz um bom programa. É, aí, ou vocês diminuem o comentário para 3 minutos, ou daqui a 15 minutos eu vou encerrar. Não. E é a ditadura. Aqui, ó. É democrático ele, né? Cadeira vermelha. É uma democracia que quem manda sou eu. A democracia que quem manda sou eu. Eu vou tentar de novo. Guerino já declarou, eu realmente não vi o vídeo, ele já declarou ao Manato, correto? Guerino. Eu não falo nada, eu não vi o vídeo, tô passando. Você viu? O Guerino declarou apoio a Manato já? Tive numa reunião ontem que isso foi dito. Já declarou, só. Já declarou. Aldifas já declarou? Ainda não. Ouvi dizer que era hoje. Aldifas tem uma parte do eleitorado dele que vota no PT. Porque é rede, certo? É isso? É rede. Aridelmo. Os assessores são muito petistas. É, Aridelmo, sim, eu vi. Cláudio Paiva declarou, mas não desrespeitando ninguém. São 1.000 votos, 4.000 votos. Interferência no processo, Guerino e Linhares, porque tem uma região que pode bagunçar o cenário. Com certeza. Guerino professora Fortista. Sônia da Comune tentando voltar à nossa ordem natural de paz e amor. Olha, eu procurei fazer dever de casa para trazer dados aqui. Então, eu não sei se dá para pegar aqui, tá? Não, não dá. Esse aqui é o mapa. Só lembra, onde, gente, que no norte do estado é todo... É, isso aqui é PT, essa aqui é eleição. PT é o em vermelho e Bolsonaro. Bolsonaro ganhou... No, praticamente no estado inteiro, a exceção de Fundão, o extremo norte aqui, e extremo norte e extremo sul, tá? O resto tudo Bolsonaro. Bolsonaro teve 12% a mais de votos do que Lula. O André tinha falado uma pesquisa aqui, 40-40. 12% está muito acima de... Resultado. Qualquer, mas eu preciso ir para governador, nós voltamos Bolsonaro e Lula. Então, aqui nessa eleição, vamos voltar cá, no último podcast, nós dissemos que com essa supremacia, né, numérica de Bolsonaro aqui no estado, certo, a única possibilidade de Magno Malta não ganhar era se ele não casasse o voto com Manato. Dançariam os dois, tá? Os votos foram casados, casadinhos. 821 mil para um, 800 mil para outro. O que, que aconteceu? Casaram e Magno Malta foi eleito. Dessa vez aqui, nós temos um mapa, aqui nós temos um mapa onde ganharam os candidatos a governador. Guerino ganhou no seu município natal, Linhares. Então, Guerino ganhou em Linhares. Manato ganhou no seu município natal, que é Alegre, e no entorno, tá? Esses azuizinhos aqui. E Casa Grande ganhou no praticamente estado, no estado inteiro, inclusive os municípios bolsonaristas. Então, aqui tem outra análise, tá? Mas a força de quê que isso aconteceu? Não interessa, é importante... Não, claro que interessa. Não, a força de uma grande administração. Deixa tá terminar a análise. De um grande apoio, né? Aqui nós dissemos no último podcast que se casasse o voto ganhava. A estatística estava, Rose, lá na frente. Né? Nunca acreditei. Não, mas estava a estatística lá na frente e teve um bom desempenho o Eric Musso, que para futuro tem mais futuro. Mais de 300 mil o votos. O que não foi mais além? Porque ele não tem a identidade ainda com Bolsonaro. Bolsonarista... Sônia, governador, nós estamos acabando o tempo. Tá, então, para governador é o seguinte. No Espírito Santo, teve 300 mil votos a Bolsonaro que votaram em Casa Grande. Se
Você está fazendo uma conta simples. Você pegou um e diminuiu do outro. Não, senhor. Como é que você sabe que votaram em Casa Grande? Eu fiz um mapa, está aqui a tabela, está aqui a tabela. Não, eu sei. Município a município, numericamente, município a município, você vê uma adesão. Onde você tem o município em vermelho, você tem uma área em que Casa Grande teve uma vitória maior. Então, você percebe uma adesão maior, PT Casa Grande. E PT, o voto de Lula com Rose. Você tem uma diferença no voto entre bolsonarista e Casa Grande, de Casa Grande para Manato, de 176 mil votos. Certo. Tá? Então, deu para ver o seguinte, quem votou em Casa Grande não votou em Rose de Freitas. Quem votou no PT foi fiel. Numericamente, dá para ver esse match. Tá? Então, assim, quem votou no PT votou em Rose de Freitas. Quem votou na esquerda votou em Rose de Freitas. E aí você tem 277, só em alguns municípios escolhidos, pegando o estado todo, são 300 mil. A diferença entre Casa Grande e Manata é de 176 mil. Se os eleitores de Bolsonaro concentrarem em Manato, se vier uma orientação nacional para isso, Manato ganha de coisa. Mas se os de Ciro e de Simone votarem em... É, mas eu acho que a questão Ciro, não perpassa por aí, não. Eu acho que a análise não pode ser feita dessa forma. Mas a Sônia está trazendo uma análise matemática. Matemática. Eu acho que, na verdade, o que tem que acontecer, até por esse processo de junção que está se falando, e é um mote daqui, é você pensar efetivamente o seguinte. As pessoas que foram candidatas a governador do Espírito Santo, o Guerino, por exemplo, qual é a representatividade de voto que ele tem para fazer uma transmissão de votos para o Manato, se assim for a junção? E os outros mais? Eu acho que, em primeiro lugar, você tem que esgotar a situação estadual para que você estabeleça esse parâmetro e essa capacidade de transmissão de voto para você ver depois uma situação nacional, porque a questão fica sendo toda matemática. Antes de voltar para lá para a Sônia, nosso convidado, que quase não está tendo espaço, que ele está muito elegante aqui, aguardando a gente ceder espaço, e nós não vamos ceder espaço, Ricardo, nunca. Você tem que começar a falar, não espera ninguém falar, não. Ninguém vai te dar voz aqui, Ricardo. Ou você arranca essas folhas, Ricardo, da mão de pônei, ou vai comer para o seu lado. Ricardo, olha só. Dá para dizer quem ali é mais importante para apoio no segundo turno, para questão de governo do Estado? É Guerino, porque interfere numa região, Aldifas é muito importante no município. Se o Aldifas, porque a rede tem essa tendência, vai para Renato, não estou dizendo o Aldifas, a rede, e se Guerino, tudo indica, e eu já vi algumas coisas dele, que ele realmente será Manato. Quem ali tem mais peso? O que é um apoio mais importante politicamente ali, eleitoralmente? Marcelo, acho que tem vários desafios aí, tanto de Casa Grande como de Manato. Agora, eu acho que Guerino, ele tem uma força maior. Eu acho que tem uma força... Não, depois nós vamos ver se os números da Sônia batem com isso. Não só pelos votos dele ali, que ele ficou na frente de Aldifas, mas pelo grupo que ele participa, que ele participou, pode dar uma ajuda a quem ele for apoiar, porque nesse grupo de Manato, o voto de Manato parece que surpreendeu até ele mesmo. Quando ele dá a entrevista, parece que ele fica assim... Pô, recebi isso tudo, então eu sou alguma coisa. E ele parte, inclusive ele fala algumas coisas assim, como, ó, não me ajudaram, eu fiquei sozinho. Chorou um pouquinho, né? Chorou um pouquinho. Deu uma choradinha de dinheiro. Mas eu acho que é porque o casamento veio no final. Pois é, isso aí. Teve então problema ele não, de dinheiro ele não, talvez ele, nem ele acreditasse. Sei, se isso teve dinheiro, problema de dinheiro. Só recebe, ele recebeu... O problema não foi dinheiro, não. Recebeu 100 mil reais. O problema é que o eleitor ali... Tem tanta razão no que está falando, deve ser analisado. Então vamos deixar o Ricardo concluir. O voto das pessoas que foram do Manato, as pessoas não manifestavam voto. O eleitor do Manato, ele não vai falar. Ele é diferente de um igual você. Esse com tampa de caneta vermelha que vai pra rua, grita, quebra os outros, não sei o quê. Essas pessoas não manifestaram voto. Eu não vi com nenhuma diferença, não. Ele fez igual o Lula agora com a caneta do Manato. Eu acho que o Manato, nem ele acreditava, talvez, que ele pudesse chegar onde chegou. Talvez ele pudesse até que... Você entende que isso, na verdade, é uma manifestação natural da sociedade? Natural, com vínculo ao presidente. Porque eu conheço, não uma, mas várias pessoas, falam assim, eu votei 22 de cima e embaixo. Isso. É isso aí. Isso. Entendeu? Então, Mas tem muita gente que votou, a Sônia mesmo trouxe números aí, votou 22 de 40. Mas 300. Mas era diferente, era regionalizado, era diferente. Mas deixa eu dizer... Peraí, Ricardo, deixa eu concluir. Então, 300 mil. O que acontece ali?
Maná tem um grande desafio, que é trazer os votos de Bolsonaro completos para ele. Mas Bolsonaro não, vem aqui no estado. Ele tem que trazer... É. Não, ele tem, porque hoje não foram dele esses votos. Já, é. Porque esses votos não foram dele. O cara votou em Bolsonaro e votou em Casagrande. Mas você consegue desassociar? Consegue. Você consegue desassociar? Eu digo no sentido da política nacional. Como assim, me explica? Eu tô falando assim, uma coisa não, muito sério, interessante. Como assim, desassociar? Olha só, eu acho que as pessoas votaram todo mundo não em 22. Votou em Manassas. Deixa eu voltar aqui. As pessoas votaram em 22 a cabeça. Foi cima, 300 mil. O seguinte, eu voto no Bolsonaro, eu voto no Manato. Quem vota no Lula, vota no Casagrande. Eu acho que as pessoas não conseguiram tirar isso. E quando esse voto passa aqui pelo Estado, é o seguinte, olha só, as pessoas querem uma mudança geral ou um continuismo. Você tem dois extremos. Ou você vai fazer uma mudança radical, inclusive a nível de governo do Estado, e ele se mostrou, inclusive como aconteceu a nacional do PSB, o PSDB em São Paulo, e vai acontecer, aconteceu no Estado também, e as pessoas querem a mudança. O projeto nacional do Bolsonaro, ele aconteceu. E, pelo contrário, não houve perda nacional, não. Mas vamos voltar. Por que é que o apoio do Guerino... Por que o apoio do Guerino é importante? Que você vê que a propaganda, que o partido dele não apareceu. O partido dele não apareceu. É isso aí. Não foi vermelho. Não foi vermelho, foi rosa, meio branco, um negócio assim. Ele sumiu todo vermelho, todo da campanha, porque ele sabe dessa divisão. Tanto é que em nenhum momento sai ele com Lula. Mas sai ele com Lula. E agora eu acho que menos ainda. E eu acho também que ele vai mudar o discurso dele. Mas se ele ficar menos ainda, ele perde votos petistas. Não. E olha não, perde, não, não, perde, não, não, perde não. Tanto é que ele não perdeu. Vocês viram hoje que aconteceu os materiais, as denúncias? As pessoas soltando material, adesivos, botando assim... Não provou que aquilo é verdadeiro ainda. Olha só. É só vídeo de WhatsApp. Material, não. É vídeo, mas todo veículo de comunicação estava escrito Bolsonaro e Casagrande. Não, por que não é alguém de Bolsonaro querendo os votos de Casagrande? Ah, que inversão de toda para tudo. Só tem para um lado. Você só consegue meter para um lado. Vocês só para outro lado. Qual é a lógica da coisa? Então, Agora, eu acho que Manato não teve voto. Nenhum eleitor de Manato votou em Lula. É isso que eu tô te falando. E Guerino é o seguinte, Olha, eu vou falar uma coisa aqui que vocês vão ficar com raiva de mim. Mas Manato tem eleitor? Ou o eleitor dele é o do Bolsonaro? Não, é Manato. Vamos ter honesto assim. Mas se Bolsonaro lançasse outro candidato, ele beijou. Querem dizer... Olha só, você pode não gostar ou gostar. Peraí. Não tem não gostar. Sem brincadeira. O cara foi deputado. Não, mas olha só. O cara foi deputado. Foi e não elegeu a esposa. Olha, a esposa é o cara. Sônia, peraí. Vocês não estão querendo análise. Não é análise. Você está dando opinião. Deixa eu dar a minha. Não. Tá. Você está dando opinião. Vocês não estão dando análise. Você dizia que ele não tem, cabedal eleitoral? Vamos falar agora. Claro, a gente não consegue falar. Tá, olha só. Se é uma questão de número, eu quero saber se vocês já fizeram uma entrevista um a um para me dizer que quem votou Bolsonaro em Casagrande votou enganado em Casagrande. Eu não vi isso. Eu posso concluir vocês? Vocês estão tão nervosos para defender Bolsonaro vocês não estão aceitando o contraditório. Pelo contrário. Não querem nem ouvir. Só quer empurrar o raciocínio. Estou te ouvindo perfeitamente. Manato não tem voto suficiente para ser governador. Manato fez uma campanha assim: eu sou Bolsonaro. Magno me ajuda. Isso. Essa é a verdade. Você está denegando. Não estou dizendo que Manato não será um grande governador. Não estou dizendo que hoje o momento não está favorável. A Manato está favorável. A onda está para eleger Manato e Renato não se reeleger. Essa é a onda. Manato se eleger, porque ele é Bolsonaro, não é porque ele é Manato. Você acabou de dizer aí que Magno virou senador porque ele casou com Manato. Então, eu falei.
Estratégia então, de Magno voto. Não tem os votos para se eleger quem tem é Bolsonaro. Posso fazer... Então, o cabo eleitoral dessa eleição se chama Bolsonaro. Eu estou acompanhando vocês falarem aqui nacionalmente. A Sônia fez um tour pelo país todo aí. É. Bolsonaro elegeu mais deputados federais. Se eu estiver errado, me corri, Sônia. Mais senador, vai eleger governador, está elegendo todo mundo. Bolsonaro é o cabo eleitoral. O que nós temos que entender é assim, como é que um cara desse pode não virar presidente se elege ele, todo mundo? Ele vai okay. ser. As pessoas tiveram dúvida. Agora, Casagrande tem voto. Claro. Ah, ele escondeu o Lula, escondeu a esquerda. Escondeu mesmo. Ele tirou o vermelho do material? Tirou o vermelho do material, sim. É estratégia de marketing. Ele só teve 176. Do mesmo jeito que Bolsonaro, do mesmo jeito que Manato, só falava de cada 10 palavras, 6 eram Bolsonaro, 2 eram Magno Malta e as outras 2 eu estou com eles. Isso não interessa. É isso. É aqui, claro que interessa, Tony. É a minha opinião. Isso não, interessa, sim. Claro que interessa. É porque está tendo... Eu estou contradizendo, contrapondo, dando uma outra linha de raciocínio, que se o Manato achar, no segundo turno, que ele tem voto para ganhar a eleição, ele vai perder. A pergunta, porque o voto é do Bolsonaro, ele tem que entender que o voto não é dele. A pergunta anterior que ele falou e eu não consegui falar, era por que estava se colocando que o apoio do Guerino tinha mais peso em relação à mudança de voto. Porque Guerino tem voto na região dele. Mas pode responder? É mais do que isso, é mais do que isso. Porque em Linhares, não apenas o Guerino ganhou com folga, mas Bolsonaro ganhou. Então, aqui você tem, obviamente, uma possibilidade muito maior, pela lógica, de migração do voto do Guerino para Manato, que vai vir, lógico, porque a discussão... São cento e poucos, 120 mil, digamos assim. A diferença entre Casagrande e Manato são 176 mil. Essa diferença aí da estratégia nacional são 300 mil. Então, Casagrande está péssimo de padrinho político e Manato está muito bem apoiado. Não, a leitura é essa, então. Manato tem o melhor padrinho político. Lula, é Lula. Lula. E Casagrande é Lula, que é Lula. Não, estamos interrompendo a Sônia. A gente tem que ter racionalidade o tempo todo. Olha só, o programa sempre se caracterizou. O programa sempre se caracterizou pela racionalidade. Nós temos que ser isso e essa é a característica de um programa. Certo. Nós sempre fomos racionais. Ela pode gostar disso, ou disso, você e outro. Mas que isso aí é verdade. Nós estamos falando expoentes máximos dos cargos majoritários que está se almejando. Aham. É o presidente da República e é o governador. E os dois têm voto. Tem como desassociar o Manato do Bolsonaro? Claro que não. Isso seria mentira da gente se não falasse. E dizer também que o governador do estado, não tá, o Casagrande não está ligado ao Lula? Eu não me fiz entender. Eu não me fiz entender. Acontece é questões... De publicidade e outros mais, isso aconteceu. Não, você está certo. Não, eu não me fiz, vou dar a palavra à Sônia, mas eu não fiz entender. Aí a Sônia. É, nós estamos olhando assim. As Bolsonaro dá o voto e Casagrande surfou na onda até de Bolsonaro, porque não mostrou que era vermelho. Isso. Mas vamos sair dessa bolha que vocês estão, se me perder. Não foi bolha nenhuma. Se me não. Perder, não vive em bolha. A cutucada. Quem vive na bolha é essa caneta que eu não posso dizer, numericamente, olhando. É pesquisa, não confio. É estratificado. Por que eu não posso dizer o resultado da eleição? Eu não estou falando pesquisa. Esse tem um número aí. Resultado. O número deu que Casagrande quase ganhou no primeiro turno. Isso é número. A estatística tinha dado 60% antes, era primeiro turno. Por que Casagrande não pode montar um discurso ou uma estratégia e ele acabar diminuindo os votos do Bolsonaro? Pode. Agora, pode. Não é que você pode? Dá tempo. Não, eu não estou dizendo... dá. Tempo dá. Que faz que não, um fim Marcelo. De semana. Eu acho que não. Bem feito, um eu fim acho de semana que a questão muito já voto. Foi colocada, a população nacional ela já sabe efetivamente, a capixaba também. Mas e se as o pessoas... PQP, o projeto eu guardei seu tempo, eu prometo, Sônia. Eu acho que o que vai acontecer dessas pessoas que estão... Não estou aqui para ensinar ninguém nem nada não, Sônia. O que vai transpor voto, não que vai tem muito voto, eleitor. São os cabeças, é o Guerino, então, é o olha só. Não tem muito eleitor achando. Não tem muito eleitor achando que o Lula vai virar presidente? Você acha que ninguém acha? Claro! Não. Então, peraí. Então, se você olhar nesse sentido,
Você pode analisar assim, então é melhor votar em Casa Grande, que tem dobradinha com o Lula e vai trazer recurso para cá, do que isolar, do que votar no Manaus e isolar o Lula. Não, faz isso. Infelizmente faz. Se alguém girar esse discurso... Mas eu acho que não consegue mais. Eu acho que não consegue mais girar. As circunstâncias são diferentes, Marcelo. Tanto é que essa omissão, vamos chamar de omissão, entre aspas, de Casa Grande em relação a Lula... Deu a ele mais votos. Sim, concordo. Deu a ele os votos que poderiam ter ido para Manato. Mas agora, o Rios, mas agora a Lula podendo ganhar. Então, o que ele fez? Porque política é circunstância. Exatamente. Você é marqueteiro, é melhor do que eu. Sabe melhor. Circunstancialmente, já me hoje aposentei. Ele sabe que os votos que Lula tinha aqui no Estado, ele tem pesquisa na mão, não seriam suficientes para ele ganhar no primeiro turno. E se ganhasse, ia ganhar apertado. O que ele fez? Vão omitir Lula. Que muita gente que vota em Bolsonaro, sabendo que eu fiz um bom governo, sabendo que eu tenho boas alianças, sabendo que eu tenho boa relação, vão acabar votando em mim. O raciocínio dele foi esse e deu certo. Só que não deu tão certo a ponto de ele ganhar no primeiro turno. A linha de raciocínio dele era uma inversão somente em relação a Bolsonaro. Só em relação a Bolsonaro. Agora, se fizer o contrário, se associarem, aí que vem... O contrário, se associar a imagem do Casagrande ao Lula fortemente, aí ele falou, ele aí não pode afundar de vez. Mas é lógico, mas é isso que tem que ser colocado. Pode entender, pode ser para ambos lados, ele claro. Mas não pode pensar só de uma coisa. Então, se Manato achar que já ganhou porque está com o Bolsonaro, ele pode perder. Pode perder também. Eu só estou tentando. Eu estou aguardando. Eu estou aguardando. Olha só. Ela vai cortar. Só uma correção? Ninguém vai cortar, ninguém corta nada. O Manato vai para a rua atrás de voto, gente. Ele vai precisar de 80 e poucos mil para poder chegar junto. 80 e poucos, porque você vai dividir daí. Dali é uma disputa. Depende de onde vem o voto. Se vem que vai retirar de onde está, conta dobrado. Ao invés de 70, fica 80. Né? Mas pode não vir. Em relação aos apoios, por que eu disse que Guerino, essa transmissão é mais direta e o número é mais robusto, né? Muito maior do que o número de Aldifas? Porque há esse casamento. Quando você compara a Serra, que é a base de Aldifas, tá? Lá é para se analisar também, porque Bolsonaro ganhou na Serra. E aí você tem Sérgio Vidigal, que é do PDT e, obviamente, sempre trabalhou com Lula, com o PT. Chegou uma notícia aqui agora que foi publicada, vai mudar o comentário. Confio no site aqui, vou dar a fonte, o Tempo Novo. Você não está me garantindo. Calma, Sônia. É uma informação que saiu agora. Calma, Sônia. Estou garantindo o tempo, sim. Nós estamos marcando o tempo. Você já teve mais tempo do que os outros. Isso. A gente mede o tempo. Eu estou medindo. O Tempo Novo trouxe a informação agora. Aldifas se desfilia da rede para poder apoiar Manato no segundo turno. Isso que eu ia falar agora. Aí o comunista do Aldifas, que sempre foi PDT, rede, do lado da esquerda, ele vai ficar lindo de verde e amarelo com vocês. Vou falar... Com vocês o quê? Aldifas se desfilia da rede para apoiar Manato. Você... Agora, elogie o aluno da Sônia. Nós vamos encerrar e a Sônia que vai ter o final de todo mundo vai para a Sônia, que eu roubei o tempo dela. Calma, eu comecei a apresentar... Eu estou dando a fonte, portal Tempo Novo, acabou de publicar, eu recebi aqui. Poderia vir como ilustração do que eu vou falar. Fala, Sônia. Porque ia vir em cima da minha análise. Mas é porque a fala está longa, Sônia, está difícil eu saber onde encaixar o tópico. Vocês interrompem, aí fica difícil. Mas meia hora, Sônia. Então, a Serra é o seguinte, Serra ganhou Bolsonaro. Lá você tem as duas grandes lideranças, Vidigal, que sempre trabalhou com Lula, com PT, sempre trabalhou com PT, sempre foi, né? E Aldifas, uma rede que é dominada por Marina Silva e os seus assessores diretos são anti-Bolsonaro. Ele trabalha com PT. Trabalha com PT, entendeu? Aí qual é o dilema de Aldifas? Aldifas realmente pediu voto para Bolsonaro. O dilema de Aldifas é que ele tem uma forte base na Igreja Batista. E a grande maior parte dos batistas são eleitores de Bolsonaro. Então é o seguinte, foi por isso que lá atrás o Manato tinha sinalizado, falou assim, de Aldifas eu quero CPF, ou seja, só ele, o grupo político dele, não. Então, esses assessores mais direto, rede, etc., então vai votar em Casa Grande, vai votar em Casa Grande. E quando você faz a análise aqui dos 50 mil votos, que análise?
Sim, mas são... Deixa a Sônia falar. São 15 mil. Sim. Então, digamos assim, o Aldifas fez 50 mil votos na Serra. 50 desses, mil? 50 mil. Desses 50 mil, a estimativa, comparando os dados, seria 35 mil de votos em Bolsonaro e 15 mil de votos em Lula. Tá? Pela estimativa. Isso bate com a questão da rede. Mas se ele apoia Lula, ele mais ou menos não tem muito para onde ir, porque ele foi do PSB junto com o Casagrande e saiu. Foi do PDT. Saiu, foi do PDT, etc. Tá? E ele tentou se filiar em outros partidos. Tentou o Novo, tentou o PL há um tempo atrás. Tá lá. Então, quer dizer, vem ele. Não vai ser, é diferente do voto que vem do Guerino. Briga é comigo diferente. Não, Sônia. Cinco não. minutos para acabar. Então, é tranquilo. Assim, pessoalmente, é uma coisa. Né? Agora, politicamente, é isso aí. O voto de Aldifas não foi voto. Foi voto em Lula. E aqueles que votaram com ele vão migrar para Casa Grande. Então, os números não são estáticos, eles são dinâmicos. Então, o que eu queria falar aqui é isso. No caso do Espírito Santo, tá? Manato tem a faca e o queijo na mão. Vocês estão vendo uma grande a faca e o queijo na mão. Do Manato, essa leitura? Não, grande junção política não. Não vem grupo. O mesmo grupão que está indo para o Lula tem um grupão indo para o Manato? Não, é o grupo. Não, o mesmo grupão que não pode se manifestar por causa dos contratos do governo do Estado. Não. Estou dizendo os candidatos. Estão de um lado, Não, estão os candidatos. Absurdo. Não, não é você não, Sônia. É ele te atrapalhando. Desculpa, Sônia. Fala, Sônia, você não ouviu o que eu quero, Sônia. O que eu quero dizer... Senhores, senhores candidatos. Vai pedir voto não, hein? Se tiverem interesse em acessar minhas análises, eu repito aqui o que eu falei lá atrás. Lá atrás eu falei, se Manato... e casarem, se elegem. Eles se casaram e se elegeram. Se fizerem um trabalho firme para a candidatura de Bolsonaro aqui, casando com Manato, pela lógica e estatística, Manato se elege. Ou só Bolsonaro isso. Se afunda. Não vai se afundar. Não vai a uma vontade. Uma coisa, 300 mil votos. Muita gente não sabia. Os dois lados. Muita gente não sabia que o candidato efetivamente do Bolsonaro era o Manato. Mas é o fechamento do programa? Tá, deixa eu me despedir, então. Não. Sônia, vou cortar o tempo e vou parar a fala. Um minuto, Sônia. Então eu gostaria de agradecer o convite, dizer que nos... Por que que você não vem? Vou te dar mais 30 segundos ali, um minuto. Vou viajar, vou a São Paulo. Mas você assinou aqui a rescisão para poder ir. São duas semanas em São Paulo. Vou pedir licença. André fugiu. André fugiu no segundo turno. Agora a Sônia está fugindo. Então, a outra coisa é a seguinte. Sônia vai fazer campanha para o Bolsonaro e para o São Paulo. Ele está preparado para isso. Ela vai contra. Nós estamos num momento fundamental da eleição. Pode dizer o país que você vai? São Paulo. Não, São Paulo é o aeroporto. A gente quer saber o país. Ela não vai contar. Desculpa, Sônia. Vou recomeçar teu tempo. Um minuto. O Sônia perdeu 30 segundos, um minuto. Sônia. Eu vou jogar areia nessa farofa toda. Ricardo. Esse momento agora é um momento crucial. Sério mesmo. Agora sério. Então, quer queira, quer não, a candidatura Casa Grande é alinhada com o projeto socialista. Não adianta ser diferente. Verdade. Então, nós temos a grande disputa, é a disputa nacional. E eu, sinceramente, espero que o país caminhe para uma perspectiva que não só meus filhos, mas eu também usufruo, conforme disse Rossoni. Né? Presta atenção na país, sua fala, Rossoni. Eu presto atenção em todas as falas. Que honra eu senti agora. Todas as falas. Não, você um não, você país não. Que não justifique aquecer com corrupção, com desmando, com criminalidade, com institucionalidade. Eu quero um país que realmente proteja a democracia. Essa democracia hoje... está no projeto de Bolsonaro. E eu espero, sinceramente, é isso que o Magno Malta aqui tem que entender, que esse voto que ele teve pode até trazer dinheiro para aqui acolar. O que se espera é que se discuta esse caráter vitalício
do STF, é aí que está o risco à democracia. O risco à democracia está no caráter vitalício do STF. 30 então, segundos. Votar impeachment de ministro do STF, determinar mandato para ministro de STF. Eu já tenho processo demais, gente. Acabar com o fundão eleitoral, porque esse é o fundão de reeleição, de perpetuação no poder. E parabenizar os votos que deram uma boa renovada no quadro federal. Né? Em relação à aliança. Não, tem que passar, acabou o tempo. Tá, senão eles não falam. Muito obrigada a todas e até o último programa antes da eleição. Vai desligar, o time está pitando. Posso ir? Eu falo 30 segundos. Não, vou falar um minuto. Na verdade, o que, que acontece, Marcelo? Obrigado, Rossoni. Parabenizar aqui a racionalidade sempre, por mais que não seja mais emotivo ou menos, mas a racionalidade sempre está presente. A gente tem que pensar uma coisa e não dá para desassociar. É, a junção de Manato com Bolsonaro ela é fática. E a junção de Casagrande com o Lula é fato. Mas eu queria, independente do voto, eu queria que o que ganhasse efetivamente fizesse o melhor para o nosso Estado. Agora, a gente tem que pensar uma situação. A gente tem que acabar com a corrupção no nosso país. E se for verdade o que falaram no Estado, ela tem que ser extirpada do Espírito Santo também. A população volta, ela vota e volta por revolta. Sendo o contrário que o Ciro pregou uma coisa e fez outra, é isso que aconteceu. Que ele falou que participou de corrupção e agora ele se junta. Então a falácia é demonstrada. A Simone e o Ciro. E a população vota sim. E aí está junto. Por quê? Porque as pessoas não aguentam mais corrupção. Por isso é o discurso de quem vota no Manato, que vota no Bolsonaro, contra quem vota no Casagrande, que vota no Lula. Gostou, querido? Não tem? Tô falando com você, Marcelo Paranhos. Ricardo Riz, por favor, Ricardo. Eles deixaram para você como nosso convidado. 18 segundos, 17 segundos, 16 segundos. Tá indo, melhor Ricardo, comentário. Fica calmo, ele é assim. Vai o assunto, hein? Ele é um trovão. 15 segundos. Ele é um trovão, ele só tem barulho. 14 segundos, tá andando o tempo. Marcelo, e colegas aqui do debate, é muito interessante a gente fazer essas análises, porque a gente começa a discutir coisas que... às vezes não fazem parte das discussões políticas, né? Como esse resultado. Se Rossoni me arranjar um patrocínio, a gente passa para um podcast de 3 horas. Então vamos fazer. Vai, Ricardo. Então, Marcelo. Aliás, você que está em casa assistindo a gente, patrocina. Não. Mas eu estou vendo o programa é verdadeiro. 11 segundos. É racional, o seu patrocínio. 10 segundos. Aqui, eu quero corroborar aqui as palavras aqui do Rossoni, esperando realmente que. Eu acho até que Casa Grande vai vencer esse pleito. Por vários motivos, não dá tempo a gente discutir. Eu acho que ele tem essa condição hoje, não só pelo posicionamento dele, mas porque ele não tem aquelas características de um cara que é opositor ao Bolsonaro, simplesmente por ser. As questões ideológicas do Casagrande, pelo que a gente conhece dele, não destoam muito das questões do Bolsonaro, apenas elas não são colocadas com a mesma ênfase, com a mesma tonalidade que precisa ser dada. Então, eu acho que se a campanha caminha por esse lado, ele tem um bom caminho para chegar à vitória. Então, quero corroborar aqui, esperando que o Capixaba faça uma análise fria da situação, que eu acho que tem que ser, para que a gente eleja aquele que tiver a melhor condição de governar o Estado. Independente das ideologias, porque o mais importante que uma ideologia é você ter o que o povo precisa, satisfazer os anseios da sociedade. Qual é o maior anseio da sociedade hoje? É o básico. Aquilo que a nossa Constituição traz, segurança, educação e saúde. Não tem por onde você ir mais. E o que a gente vê muitas vezes é fazendo mais do mesmo. Então tem que fazer algo que realmente satisfaça esses anseios. Então, independente de qualquer coisa, aquele que foi eleito, espero que ele olhe por esse lado, que é o que a população capixaba e do Brasil anseia, né? E espera. Do eleito, dos eleitos, né? Ricardo, quero agradecer a sua participação. Estou te convocando para a semana que vem, já que a professora Sônia está me abandonando. Rossoni, apesar dos seus fãs estarem diminuindo e eu estar apoiando aquele coro, eu vou criar um fake para falar mal de você na rede social. Deixa eu encerrar que vai cortar, por favor. Fogo aqui no estúdio. Deixa eu encerrar, Sônia, na boa. Sônia não, Alexandre. Sônia, eu quero agradecer a sua participação. Quero agradecer a vocês que acompanharam essa bagunça aqui. Isso foi um caos hoje, assim. Eu vou botar algumas regras e normas e a partir da semana regras que vem eu vou começar a cortar o microfone porque as pessoas não entendem disciplina, não entendem de programação e o que acontece
querem dominar o Estado e depois fazer essa bagunça no Estado aqui. Preste atenção em quem diz que é democrático e não respeita o processo legal. Gostou, né? Muito obrigado a todo mundo. Semana que vem nós estamos de volta.